Diga aí, Calçade. É, o Jorginho toca, assim, em questões sensíveis aos treinadores. Uhum. E você vê, pegou o Jorginho, pegou o Mano, o Cuca. O Cuca, contra o Palmeiras, o que faz o Abel? O Abel expõe o Cuca. O Cuca fica exposto. E no dia seguinte foi pior, porque as imagens eram bem claríssimas da dificuldade do Atlético com 10, 11 contra 10, depois 11 contra 9, de 11 contra 9 é difícil, hein? São duas linhas de 4 e você, um time precisa estar preparado e organizado para enfrentar uma vantagem dessa. O que não posso é eu, o treinador, tendo 11 e o adversário 9, e dizer que ficou mais difícil. Isso também é complicado. Mas ficou mais difícil. Puxa, o Palmeiras já se defende bem com 11. O que você quer que ele fizesse? O que você queria com 9? Seguinte, cara, venha que eu vou jogar por uma bola aqui. O que fez? O Cuca também reclamou, assim, deu a entender que enfrentava adversário retrancado. Uhum. Adversário trancado. Uhum. O Abel pegou e deu a resposta e falou, olha, eles tinham 11, a gente tinha 9. Ele não conseguiu entrar no bloco. O que é o bloco? Se você pegar todos os jogadores do time e traçar uma linha, juntar os pontos, você cria um bloco. Aqui. E é difícil finalizar contra o Palmeiras no funil ali, Pascoal. Naquela linha, você põe assim, uma linha em cada trave e vem até a entrada da área aqui, ó, funilzão. Você bater dali é difícil. Tem o Gustavo Gomes gigantesco. Ou é Murilo, quando não é Murilo é Luan, e tem Danilo, e tem o Zé Rafael adaptado ali, a volante. É difícil entrar e bater dali. Então, poxa, o Palmeiras com 2 a menos, assim, cara, eu quero saber qual é o treinador que com 9 iria para cima do time que tem 11. A menos que ele tivesse que fazer 1-0. Ele não precisava. Pô, com 0-0 eu vou pros pênaltis, eu vou garantir os pênaltis, pô. Aqui eu já tô numa situação calamitosa. Qual é o treinador que se escancararia e fala assim, dane-se, vou pra cima. Então, ali o Cuca realmente ficou exposto. E os outros treinadores ficam chateados com isso. Porque tem também, dentro daquele, vamos dizer assim, daquele livro de regras que não tá escrito, entre os treinadores, você cruzar o muro e falar que o Atlético ofensivamente não é uma grande equipe, eu não vejo nenhum problema. O problema seria ele falar, olha, o Atlético e o Liverpool são pau a pau. A gente ia falar, pô, o Abel é um, né, fanfarrão. Ele não disse isso. Você falar que o Palmeiras... Porque é o seguinte, o que se falou do Palmeiras também até hoje, o Palmeiras não atacava, o Palmeiras dá bola, o Palmeiras faz o jogo direto, o Palmeiras é retrancado... E ele continuou ganhando. Sim, então, eu sei que ele tocou em partes sensíveis aos treinadores brasileiros. Né? Os caras estão se doendo também. Mas eu acho que não é esse... A confusão não está desse tamanho, nessas proporções que elas estão chegando hoje. O Pascoal quer falar, hein? Fala, Pascoal! Eu acho que passa muito do tom. Né? Passa muito do tom. Já é a segunda vez que o Jorginho toma essa iniciativa contra o Abel. Né? Foi, a outra foi quando eles se enfrentaram aqui no Allianz Parque, Palmeiras e Atlético. A segunda, passa do tom, passa do limite. Eu também acho o Jorginho bom treinador, mas o Jorginho dizer qualquer treinador que estivesse lá seria campeão, como o Abel foi, desculpa. Aí... É desconhecer o trabalho do seu companheiro de profissão. Aí você está depreciando o trabalho do seu colega de profissão. Aí empatou o jogo, ele não pode reclamar mais. Não, eu parto desse ponto porque se houve alguma forma que o Abel depreciou o Cuca, o Jorginho depreciou. Perfeito. O Cuca depreciou o Abel quando deu a declaração dizendo o Abel foi escutar música dentro do vestiário. O Abel diz que perdeu 2 jogadores e então não é um time que tem cabeça fria. Entendeu? Um deprecia o trabalho do outro. Isso não é bom. Isso não alavanca o futebol. Isso não melhora a qualidade de jogo. Né? Isso não melhora as pessoas em torno do futebol. Isso cria mais clima ruim quando esses clubes forem se confrontar. Só isso. Só isso. Por conta de que os treinadores, como você disse, Calçada, os treinadores brasileiros estão passando por uma crise existencial. Né? Qual é o caminho? Por onde eu vou?
O que eu preciso encontrar? O que é que esse cara tem que eu não tenho? É exatamente isso. Sabe o que sobrou pro Abel? Sobrou um pouco da conta do Jorge Jesus. Que o Jorge Jesus deixou a fatura aqui e foi embora. Então, assim, porque ele também, o Jorge Jesus tinha uma postura, às vezes arrogante, em algum momento e tal. E o JJ se mandou. E aí ele ficou com a herança. Lembra do 5? Ele ficou com a herança também. E ele deu uma sequência vitoriosa. Vitoriosa, né? Exatamente. Pegou. Para mim, passou do tom. Sim, e vem trabalhar aqui para ver se é. Os três. O Abel passou do tom quando expôs o Cuca. Ele não veio pelo bloco central, preferiu os blocos laterais. Não. Expôs o trabalho do Cuca. Eu também entendia que depois dos 30 minutos tinha que botar um centroavante, porque é bola cruzada na área. E era o Hulk cruzando bola para quem? Para quem? Para ninguém. Porque o Sacha era o jogador mais baixo e estava na área, e o jogador mais alto estava no banco de reservas, que era o Allan Kardec. Perfeito. Então, entendi dessa forma. A reação do Cuca pós-vitória contra o Curitiba, do pronto falei, é uma reação que demonstra que não engoliu ainda o que estava acontecendo. E essa segunda demonstração do Jorginho passa do limite. Passa do limite. Exatamente quando ele deprecia o trabalho do seu companheiro de profissão. Se o Abel fez isso, o Cuca o fez e o Jorginho fez também. Passou tudo do limite. Nós esquecemos de falar que o Atlético vai jogar contra o Corinthians amanhã. E com vantagem. E que o Atlético tem a vantagem de dois gols. Dois gols. Porque fez um jogo espetacular. O Atlético, aliás, no Campeonato Brasileiro, no jogo contra o Corinthians, no jogo de ida, já deveria ter vencido. Anularam o gol com a linha completamente torta do Jorginho, que não estava impedido naquele lance. E o Atlético foi prejudicado. Agora, essa discussão não vai parar nunca? Até quando? Tá ali, ó, abre aspas, a questão não é se alguém vem de fora ou não, e tinha uma outra, né, anteriormente, dizendo assim, ele não descobriu o futebol. Mauro Naves. Nisso o Jorginho tem razão, acho que às vezes, e eu ouço muito isso sobre o Abel, né, quando ele lança algumas coisas, todo mundo, parece que ele que descobriu o futebol e tal, isso já tinha, até esse negócio de cabeça fria, coração quente e tal. Não é dele isso, né? De agora, motivar jogador e tudo, pedir foco, essas coisas. Tem gente que acha que parece com o Abel, mas os Palmeiras não é verdade. Mas é o que o Pascoal falou aí, tá todo mundo saindo um pouco do tom, né? Todo mundo. Ele, ao ser muito sincero também, o Abel, ele passa do tom também. Eu também achei estranho ele falar. O Cuca falou, ó, o time se fechou, com 11 foi, com 9 foi pior do que com... O Cuca não fala muito do 9, porque ele acha que ali teve muito pouco jogo. Mas... A bola saiu, a bola não saiu, mas ele fala muito do 10. Mas tinha uns 10, 15 minutos ali. Então. Mas aí ele fala, o time acabou se fechando em duas linhas ali, que ficou ainda mais difícil e tal. Aí vai o Abel fala, ficou mais difícil porque você taticamente foi mal, você foi pelos lados, não foi... Aí um vai atropelando o outro, aí lógico o Cuca vai lá e dá a resposta. Mas também desnecessário que o Jorginho tenha que dizer assim, quero ver, vim ganhar aqui. Como se o time dele fosse uma porcaria, sendo que o time dele deprecia. E o time dele tá amanhã fazendo um jogo aí para passar de fase, né? E já está na semifinal da Sul-Americana. A gente entende isso. O que o Jorginho quer dizer, Jorge Jesus ganhou porque era um Flamengo maravilhoso. O Abel tá ganhando porque é um Palmeiras maravilhoso, que se outro tivesse lá, ganhava também. E a gente sabe que também isso não é verdade, porque muitos técnicos ganharam com times menores, Copa do Brasil, essa coisa, campeonato corrido, pontos corridos é mais difícil, mas mata-mata nós temos exemplos aí da Copa do Brasil de times bem menores atropelarem aí os favoritos e conseguirem ganhar, e ele inclusive está tendo essa oportunidade com o próprio Atlético, né? Ele pode passar agora e seguir ser campeão da Copa do Brasil. E outros fizeram trabalhos que não foram bons no Palmeiras, como já fizeram que não foram bons no Flamengo. Então, sim, não é porque o elenco é bom. O elenco é bom porque chegou o Dorival bom lá e soube ajeitar, porque até então o que estava lá não estava ajeitando. Então, não é assim uma linha direta, né? O time é bom, me dá que eu cuido, o time... Né, que a gente acabou de ouvir aí o Turco, que não conseguiu fazer o trabalho que você esperava com um elenco ótimo do Atlético. Se a gente perguntar aqui... Enfim, todo mundo passando um qual pouco... Qual é o tamanho da responsabilidade, o tamanho do trabalho do Abel Ferreira... E na construção deste Palmeiras atual? Qual é o percentual dele? O treinador, 30%, 20%. O dele é maior. Isso aí é bobagem. Porque
Se eu sou a Leila, você é só 30, vamos baixar isso aqui. Não, é muita coisa. Tem treinadores que não. Que é muita coisa. E até na renovação. Até na renovação, né? A gente não fala muito isso tal. Esse dia eu estava conversando com o Edvar Simões. Grande. Edvar Simões, grande nome do basquete brasileiro. Grande nome, imenso nome. E está sempre te assistindo aqui. Tá sempre Edvar. Se tiver hoje outro abraço. Abração, Edvar. É, ele como jogador foi monstro, como técnico mais ainda. E a gente, ele que até me falava, você já percebeu que o Abel, cada ano, ali, temporada, ele dá uma mudadinha também no elenco, sim, ele dá uma peneirada, isso aqui vamos tirar. Faz ajustes. Faz ajustes, e isso é importante. Dizia ele que também fazia sem isso. Sem descaracterizar. Sem descaracterizar, mas ele no basquete também fazia isso. Fundamental. Ó, isso aqui, ó. Ô, Davidson, legal, você fez o gol do título, sensacional, mas vamos pôr outro aqui agora. Luiz Adriano, eu tava ali. Felipe Melo, muito obrigado. Você vê contra o Santos, contra o Palmeiras. Pô, Botafogo, tirou obrigado. O Patrick. Entendeu? A Alvina estava bem, foi embora, trouxe o Piquerez. Era o Luan? Não, agora é o Murilo que ele pôs. Enfim, tem três, quatro jogadores diferentes. Você fala assim, tal, o Scarpa não jogou contra o Santos. Não. Porque não estava em alta naquele momento. Agora, depois, estava. Então, enfim, tem que se dar mérito a ele. Sim. Mas também não gosto quando ele fala lá pro ele não soube jogar direito aqui, senão ele ia conseguir. Não, eita! Também não precisava cutucar o Cuca. É uma questão jeito. Polêmica que o Tetra vai falar. Zinho, é contigo, campeão do mundo. Eu abri o programa falando disso, né? Vamos falar mais de futebol. E os treinadores, principalmente, são os responsáveis para que na coletiva seja falada do futebol, né, da parte tática do seu time, quais as dificuldades que teve, sucessão de erros, né? Assim, todo mundo sabe, né, da minha amizade com o Jorginho, que vem desde Flamengo. Nós trabalhamos junto, eu fui auxiliar técnico dele, competente, baita de um profissional, um ser humano dos maiores que eu já convivi. Um exemplo para mim como homem, como cidadão, como chefe de família. Mas, como o Abel e o Cuca, passaram do ponto os três. Desnecessária essa briga. E, assim, é a coisa seguinte, se você falar depois de um jogo, Jorginho não, falou agora, foi lá no treino, mas a discussão começa como? Pós uma decisão entre dois grandes que já vem desde o ano passado competindo, o Cuca antes com o Santos já teve a competição com esse Palmeiras do Abel, e que uma frase mal colocada nessa rivalidade que foi criada, ela é interpretada ruim por um e a resposta já também agride o outro. Eu acho que isso aí não ajuda em nada para o futebol. Foi desnecessário tudo isso que aconteceu. Jorginho é meu irmão, já mandei uma mensagem para ele. Ó, acho que desnecessário, você não tinha que entrar nessa polêmica. Como acho desnecessário o Abel também, concordo com o Mauro Nave, dele ir falar do sistema de jogo do Atlético. Que o Cuca, assim, também dizer que é mais fácil 11 contra 11 do que 9 contra 11, também errou. Sucessão de erro. Na entrevista do Cuca, pós o jogo lá contra o Curitiba, eu entendi o que ele falou, que é a bola. E a gente brincou ontem no programa. Não entrou no gol do adversário, perdeu. É o futebol, a cultura aqui é essa. Você começa a buscar os erros, o insucesso, do que exaltar quem venceu. Então, assim, o Palmeiras, que foi guerreiro, que superou a adversidade, que realmente foi uma classificação heróica, e a gente exaltou, eu exaltei isso na depois do jogo, se perde, realmente seria falado, pô, descontrole emocional, como é que o Danilo dá uma entrada daquela, poxa, botou tudo a perder. A gente já discutiu sobre o Scarpa, eu acho que ele não merecia ser expulso, mas eu e o Pascoal fomos votos vencidos, mas eu acho que ele sofre a falta antes e nesse desequilíbrio ele atinge o adversário. Interpretação do árbitro. Mas assim,
falaríamos isso durante os programas. Foi um descontrole emocional? Poxa, numa decisão em casa, depois de ter ganho de 2-0. Poxa, o Abel, na hora dos pênaltis, desceu, não ficou ali para... Que ele é tão forte no motivacional, ele é tão... ele entra na mente dos jogadores do Palmeiras, e por isso eu já votei aqui, que é 50%, 50%, é o trabalho do Abel que faz o Palmeiras campeão. Para mim, ele está entre os três maiores treinadores da história do Palmeiras. É um vencedor no Palmeiras. Esse Palmeiras é forte por causa da metodologia e pelo comando dele. Eu aplaudo, mas às vezes ele passa do ponto também. Exagera. E aí vem as respostas e aí fica esse conflito. Eu prefiro exaltar o que ele faz no Palmeiras, o que o Cuca fez no Atlético, né, vitorioso, campeão brasileiro, campeão da Copa do Brasil, e que vai voltar a fazer o Atlético brigar pela ponta do campeonato, exaltar o trabalho do Jorginho, que é espetacular, e esse sim, com um elenco menos qualificado, acho que isso que ele quis falar, mas não precisava, passou do ponto, quero ver o Abel vir aqui, não precisava, né, falar isso, mas eu tenho que exaltar o trabalho do Jorginho, ele está na semifinal da Sul-Americana e pode conquistar uma vaga em cima do Corinthians, dentro da arena, para uma semifinal de Copa do Brasil. Isso é histórico. Agora, os três, para mim, passaram do ponto. Perfeitamente. O Calçade, e foi desnecessário. O Calçade tem um detalhe aqui, mas já eu tenho uma pergunta e dos que vai três, começar por você, Calçade. E dos três é, quem que conseguiu ir além do que seu elenco oferece? O Jorginho. Nenhuma dúvida disso. O Jorginho foi além das possibilidades, isso é fato. Nós temos, o Zinho, a gente fez uma lista de treinadores aqui no início do programa, brasileiros, que não eram figuras assim fáceis. Eram caras que falavam. Talvez não entrassem nesse detalhezinho técnico. Não, mas incomoda, às vezes tem umas trombadas feias. Mas tem trombada feia. O que fez o Abel? Ele expôs aquele treinador que acredita que pode ser o próximo treinador da seleção brasileira. Ele expôs como? Ele expôs uma falta de estratégia no momento em que 11 jogadores contra 9 estavam em campo e você percebia que não tinha o Atlético não conseguiu, porque ali, mas faz falta um trabalho mais amplo, faz falta. Mas ali é o seguinte, é uma peça para cá, você faz o mínimo. Hulk, não é aí não, é ali... Põe mais um centroavante, de repente, bola vai chover na área, põe gente que lida bem na área. Você não põe gente que sofre na área. Então, estava desarrumado, isso ficou exposto. Mas eu vou citar o mais vitorioso treinador brasileiro dos anos 1990 e início de 2000, Vanderlei Luxemburgo. O Vanderlei era uma figura fácil nas entrevistas? Não. Um cara que, se o Vanderlei não cantava, pô, você sair da entrevista do Vanderlei, você não... E o Muricy? Hein? Muricy? Cara, então é o seguinte... Vários personagens. Esses caras, então, nós temos que voltar no tempo e também criticá-los, porque... Fala muito! Fala muito! Também! Gente, também! Sim, Filipão. Então, cara, pronto. Palmeiras, é verdade. Pronto, então tá respondido. Tá respondido. Agora é o seguinte, quer dizer, Timão que treta precisa... Sempre teve. Sempre teve. Não inventaram agora, não. É isso. É de agora. Se não, vão falar que é o Abel que tá inventando treta também. Também não foi o Abel que inventou a treta. Ele trouxe a treta pro Brasil. A diferença é que agora os técnicos portugueses, recentemente, estão fazendo sucesso aqui. Antes, os nossos técnicos iam lá em Portugal e faziam sucesso, né? Otto Glória, Filipão, Paulo Autuori, Carlos Alberto Silva e tantos outros. É isso, mas essa situação é antiga no futebol. É ele?